estamos aqui no resort Wala Bávaro, que fica na praia de Bávaro. Nós viemos, né, pagamos um day pass aqui no valor de 20 dólares, onde a gente entrou às 10 da manhã e vai sair às 6 da tarde. Tudo incluso, tá? Bebida, comida, né? O tempo que a gente tiver aqui tá tudo incluso. Tem as piscinas, tem a praia aí, né, que fica de frente pro resort. Estamos curtindo bastante, estamos gostando. E é isso aí. Então, pessoal, esse é o Alan Urban, né? Foi o hotel onde nós ficamos, né, os dois primeiros dias, porque a nossa intenção qual que é? No primeiro dia, que era fazer o cocobongo, ok, conseguimos fazer o cocobongo no primeiro dia. E no segundo dia, fazer o passeio da Ilha Saona, né, que a gente ia numa lancha, conhecer três praias diferentes, né, um passeio que, na verdade, é o básico aqui de Punta Cana, né, que é aquele que todo mundo quer fazer. Porém, ele acabou sendo desmarcado porque a previsão do tempo não era muito boa e também por conta disso eles não acabaram formando turma, né, e a gente vai ter que fazer esse passeio na quinta-feira. Por que que a gente ficou chateado com essa situação? Porque hoje, né, que é terça-feira, dia 8/3, a gente vai para um hotel all inclusive. Então a gente tinha separado esses dois primeiros dias para fazer os passeios, né, fora do hotel all inclusive. Pagamos esse hotel, que assim, que é um hotel mais básico, né, onde eles só servem café da manhã, mas é um hotel bem limpinho, bem ajeitadinho. Então é uma opção de quem não vai ficar nesses hotéis all inclusive, ficar nesse hotel, né, que é o Alan Urban, que eu achei um hotel muito bom, né, um preço assim perto dos outros também muito bom, tá? E aí esse nosso passeio para Ilha Saona vai ficar para quinta-feira e infelizmente a gente vai perder aí grande parte de um dia do nosso resort all inclusive, mas faz parte, né? Infelizmente, né, o tempo a gente consegue prever, né, mas nem sempre é do jeito que a gente quer. Então quinta-feira a gente vai para Ilha Saona. A gente vai colocar imagens aí do Cocobongo, que foi um passeio muito legal, né? Foi uma balada, uma casa de shows, né? Uma mistura muito bacana. E também vamos colocar aí as imagens, vamos falar um pouquinho também do nosso passeio que vai ser na quinta-feira para Ilha Saona, que as expectativas estão grandes e a gente vai mostrar aí para vocês. Bom, pessoal, aqui, né, a gente tem o Snack Bar, né, que é um barzinho onde eles servem, né, os petiscos, bebida, né, não é all inclusive, aqui você tem que pagar a parte. E aqui a gente tem uma academiazinha, né, é pequenininha, né, mas para quem não abre mão de fazer uma academia, é uma opção. Ó, gente, academia, tá? Tem uma bicicleta aqui, tem um elíptico, tem uma esteira, aqui tem alguns halteres, né? Uma máquina aqui onde você consegue fazer alguns exercícios, né? Mas é pequenininha, mas dá pra quebrar o galho, né? Aí nós vamos... aqui para a parte da piscina, né? Não reparem que eu estou com um microfone aqui, mas senão não dá para gravar, tá? Parece o microfone do Silvio Santos, mas está tudo certo. Aqui a parte da piscina, uma piscina muito bacana, muito legal, né? Eu gostei bastante da piscina.
Bom, pessoal, aqui é a entrada do hotel, tá? Aqui é o estacionamento, né? Vocês podem ver que o lugar é bem cuidado, né? Bem tratado, né? Tem aí até uns coqueiros com coco, né? Vocês podem ver que o lugar é bem bonito, né? Bem cuidado. Eu vou, né, deixar uma informação importante aqui para vocês, tá? Para a gente sair do Brasil para vir para Punta Cana, e nós fizemos uma escala no Peru, em Lima, né? Eles só exigem, se você tiver com a vacina em dia do Covid, que você esteja vacinado. Você não tem a necessidade de fazer um teste para vir para Punta Cana. Porém, para você voltar, sair de Punta Cana para voltar ao Brasil, eles exigem que, mesmo que você esteja com a vacina do Covid em dia, você faça um teste, tá? E nós consultamos aqui, né, vários lugares na região, e você encontra testes de 15 dólares até 70, 80, 90, 100 dólares um teste, tá? Então isso aí é bem legal você estar pesquisando, tá? Porque a diferença é muito grande e você consegue com teste, tá? Você não precisa fazer o PCR. Com teste de antígeno eles já aceitam. Porém, você tem que fazer o antígeno 24 horas antes do seu embarque, tá? Então fiquem atentos a isso, tá? Porque é uma informação importante que às vezes a gente vem, quem não pesquisou antes, acaba quebrando a cara aí, mas pesquisa bem porque com 15 dólares você consegue achar aí um teste para fazer, tá? Você não precisa gastar uma fortuna para fazer um teste de Covid. Um negócio que é muito legal aqui também nesse hotel é que aqui do lado a gente tem uma pizzaria, tá? Junior's Home Pizza. Nós comemos aqui ontem, tá? Porque o hotel ele não tem nada para que a gente consiga comer aí à noite. Como eu falei, tem o bar lá que são alguns petiscos, bebida, mas comer você não consegue. Então, colado com o hotel aqui, a gente tem essa pizzaria, tá? Que quebrou muito bem o galho. É uma pizzaria que eu gostei, tá? E ao lado dessa pizzaria nós temos um mercadinho, tá? Então, às vezes, para quem quer comprar alguma coisa para fazer aqui no hotel, que no hotel tem o micro-ondas, no hotel a gente tem até fogão, inclusive, você pode comprar aqui no mercadinho, né? Bom, gente, como eu falei, né? Tirando esse mercadinho e essa pizzaria, aqui em volta a gente não tem praticamente nada, tá? É um lugar assim que eles ainda estão colocando as coisas. Eu acho que futuramente vai ter mais alguma coisa, mas se você quiser fazer alguma coisa a pé, aqui na região você não consegue, tá? Você ou pega um Uber, ou pega um Transfer, mas aqui na região você não consegue fazer nada a pé, tá? Bom, pessoal, lembra que eu tinha falado que tem fogão, micro-ondas? Esse aqui é o fogão, tá? E o micro-ondas, ele fica lá embaixo. Se você pedir para eles esquentarem alguma coisa para vocês, eles esquentam lá embaixo, tá? Porém, o que que acontece? Não adianta você ter fogão, você ter as coisas e vazio, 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 também vazio, vazio. Não tem nada, tá? Então, assim, eu acredito, né, pelo que eu vi lá. Se você quiser pratos, talheres, né, essas coisas, você tem que deixar algum calção, tá? E esse calção, eu acho que tem que ser em dinheiro mesmo, tá? E aí você usa os talheres deles, os pratos, né, os utensílios de cozinha, e depois que você usou, você tem que pegar seu calção de volta, seu dinheiro de volta. Ó, você pode ver que até as gavetas aqui não tem nada, tudo vazio, tá? Aqui embaixo também, ó. Nada, nada, nada. Eu não sei nem para que tem isso aqui, né, no dentro do quarto, se é um lugar que não vai utilizar, né? Meio esquisito, ó, tudo vazio. Tem a pia aqui, inclusive, né? Eu não sei para que, né? É muito estranho, mas
E aqui, né, a gente tem o frigobar, tá? O frigobar você tem algumas águas, tá? Você tem direito aí a consumir as águas, tá? Por conta do próprio hotel mesmo. É a única coisa que eles dão, tá? Então, sempre que a pessoa for fazer a limpeza do quarto também, ela coloca, né? Se você tiver bebido as águas, ela coloca a água novamente. Aqui a gente tem esse armário aqui, tá? Tem o cofre aqui que a gente acabou nem utilizando, né? Tem esse cobertorzinho aqui para se fizer muito frio, que não foi o caso. Bom, gente, vocês podem ver, né, que é um quarto muito espaçoso, né? A cama é grandona, né? Vamos aqui fora, né? A gente tem uma varandinha. A vista não é a das melhores, mas paciência, né? Ali a gente tem, né, a rodovia. E agora eu vou mostrar o banheiro para vocês. Esse é o banheiro. Tá? Também é um banheiro bem espaçoso, ó. Você vê que o box, ele tem bastante espaço, né? O banheiro limpinho. Esse é o nosso quarto. Minhas considerações finais, tá, sobre o Alan Urban. Ele é um hotel bom, tá, limpo, um hotel espaçoso. Porém, eu acho que o café da manhã dele deixa bem a desejar, tá? Principalmente para os padrões brasileiros, né? Eu tenho o costume, né, de comer um ovinho mexido lá, né? Que qualquer hotel aqui seria coisa básica, lá você não vai encontrar, tá? Os sucos lá são sucos bem diferentes, né? Até o próprio suco de laranja deles não é aquele suco tão de laranja assim, né? Tão gostoso como a gente toma aqui, né? Aqui no Brasil. Mas é aquilo, né? Para quem tá buscando aí um hotel para fazer os passeios, né? E não para ficar em um all inclusive, um resort all inclusive, eu acho que é uma opção muito válida, tá? Uma dica que eu vou dar para vocês lá no Alan Urban é em relação ao banho, tá? Quanto mais tarde você tomar esse banho, eu percebi que menos o chuveiro esquenta, tá? Então, se você puder tomar aí seu banho do meio pro finalzinho da tarde, é melhor, porque se tomar à noite, o chuveiro não vai esquentar tanto, né? Para você que gosta de tomar um banho um pouquinho mais quente. Bom, pessoal, é isso aí, né? Vai acompanhando nossos vídeos aí, a gente vai soltando os vídeos da viagem. E provavelmente, né, nos próximos vídeos eu vou mostrar como que a gente fez para pagar as coisas, né, para estar gastando um pouquinho lá. Obrigadão, gente.